A ANATEL determinou o repasse imediato ao consumidor da redução do ICMS de serviços de telecomunicações. A lei vale para empresas de médio e grande porte do setor. A nova legislação definiu uma lista de bens e serviços que são essenciais para o nosso dia a dia, entre eles, os serviços de telecomunicações. Com as novas regras, os estados têm que cobrar um valor menor do ICMS, um imposto sobre circulação desses bens e serviços. Agora, a Anatel determinou que as prestadoras de serviços de telecomunicação repassem de imediato aos consumidores a redução do imposto. Na prática, as contas de telefone e internet devem ficar mais baratas. Não nenhum estado poderá cobrar mais de 17% de ICMS para os serviços essenciais. E nesses serviços está incluído os, servi os serviços de telecomunicação. Malu é jornalista e influenciadora digital. Conhecida como vovó blogueira na internet, ela administra dois sites e posta conteúdos nas redes sociais. Para ela, computador e celular são instrumentos de trabalho importantes. E uma conta mais barata é vantagem no orçamento. Já pensou em diminuir minha conta a 50 reais, por exemplo? Seria maravilhoso. As empresas prestadoras de serviços de telecomunicações que não cumprirem a medida e não repassarem os descontos para pessoas como a Malu, podem receber multa de até 50 milhões de reais. Também poderá ser apurado a, a essa conduta é, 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 de não repassar o valor como uma conduta abusiva contra o consumidor. E aí também gerar, é, é, possivelmente, uma... Uma, uma obrigação de devolução em dobro desse valor indevidamente recolhido e não repassado.